Bateu aquela vontade de comer um lanche saboroso ou uma refeição na medida? Pensando nisso, o restaurante Arte e Sabores disponibiliza para você uma série de lanches saborosos e refeições com preço justo. Venha conhecer e desfrute da nossa teleentrega através do telefone 3672-1296. Restaurante Arte e Sabores, sua satisfação é o nosso objetivo. A Associação dos Moradores do bairro Arroio Teixeira pode ter as atividades encerradas. Com a mudança de cidade do atual presidente da associação, Alvarez Altman, e os problemas de saúde do vice-presidente, a possibilidade de a associação não existir mais é grande. Recentemente, o presidente abriu edital para a inscrição de chapas para disputar a direção da entidade, mas não houveram inscritos. Em conversa com nossa equipe, Alvarez Altman disse que aguarda interessados para assumir a associação, mas se não houver, terá que decretar o encerramento das atividades. É de extrema importância ter um líder na comunidade, porque a prefeitura pode enviar ofício, pode se comunicar, é um gesto melhor de se comunicar com a comunidade, com a população que ali reside, né? Eu tinha esperança que tivesse tido uma chapa, mas infelizmente não apareceu nem uma chapa até o dia 10, né? Onde iria transcorrer as eleições a partir do dia 18. Então, agora daqui para frente, eu fico até canceladas as eleições do dia 18, porque não teve chapa escrita. Ficaria mesmo a minha chapa colocada na primeira chamada e na segunda, mas como eu não resido na cidade, então vai ficar em aberto. Vamos ver dentro das medidas cabíveis que medida vamos tomar daqui para frente.